Sejam muito bem-vindos, hoje é segunda-feira, dia 21 de novembro de 2022, ontem começou a Copa do Mundo, o Equador já ganhou, já a primeira vez na história, que um, gol, um anfitrião perde o primeiro jogo da Copa do Mundo, 2 a 0 para o Equador, hoje já tem uma lista de jogos acontecendo, acho que o primeiro jogo é 10 horas aqui. É, da manhã, mas vamos lá. Eu acho que o som já voltou, estava sem som, eu já tinha visto já. O som voltou. Se não voltou, vocês me avisam aí que nós recomeçamos. Hoje o mercado acorda com notícias vindo lá da China, novos casos de Covid lá na China. Shanghai é, é, Pequim já entrou num lockdown não oficial. Deixa eu mostrar a notícia para vocês aqui. Foram duas mortes já. Relatadas em é, um, alguns bairros lá de Pequim estão fechados já. Então, aqui, ó, casos aumentam e distritos de Pequim fecham escolas. Então, isso daí acaba de, derrubando cotações como minério de ferro, petróleo, nós vamos ver é, já já. Então, a capital chinesa eletrônica segunda-feira que está enfrentando um teste mais severo da pandemia, fechando empresas em escolas em Distritos atingidos pelo Covid. Então, aqui ó, uma moradora lá disse que você não pode ir a local nenhum. Pequim registrou 962 novas infecções nesse domingo, antes 621 no dia anterior e 316 nas primeiras 15 horas de segunda-feira. Então, realmente estão aumentando os casos lá. Ele vem com uma. A China está vindo com uma medida de Covid-Gelo há bastante tempo. Questão de duas semanas atrás, ela falou que ia rever as suas medidas, e ia dar um afrouxamento com relação a essa restrição, mas este aumento de casos, principalmente neste final de semana, tem impactado nas cotações. Então, o petróleo, que caiu bastante na sexta-feira, é, na última semana, na verdade, tem um dia de queda no petróleo. Hoje ele caiu, está caindo de novo, né? 79 dólares o barril. Já veio já abaixo de 80 dólares o barril. Mas esse candlezinho que mostrava que havia uma força um pouquinho mais forte da ponta compradora, que devia das medidas de covid, não teve força para manter. Já abriu com gap de baixa nas cotações. É esse vencimento que eu tenho que olhar, na verdade, não é aquele lá. Esquece aquele lá. Esse daqui já foi. Já foi embora. É esse daqui que nós temos que olhar, esse daqui já está no vencimento também, que é hoje. Então vamos olhar para o próximo vencimento, que é fevereiro, e a gente tem essa queda aqui. Na sexta-feira, um fato que mudou um pouquinho a dinâmica do petróleo do curto prazo é a, o fletamento da curva. A curva de futuros ela acabou ficando flat. E como eu sempre falo aqui no, no, no programa, uma curva flat ela mostra que há um certo equilíbrio entre a oferta e a demanda. Isso não é nas cotações futuro, o mercado continua ainda um pouco apertado com relação, mas essa inversão de curva aqui já reduziu bastante. Eu tenho um post lá no meu Twitter que mostra o comparativo destas duas curvas, dos dois formatos da curva de, da curva de futuros. Aqui, ó. Esse foi o movimento de sexta-feira. Há um ano atrás, nós tínhamos uma inversão chegando quase a 20 30 dólares. Chegou a 30 dólares na máxima essa inversão da curva. Aqui estava em 70 para 90, é, 10 dólares, 20 dólares de inversão. E o movimento da sexta-feira, ele fez esse fletamento no curto prazo. Ou seja, os primeiros vencimentos, esse vencimento que estava indo agora é, para a liquidação, para o encerramento do contrato frente ao próximo, ele foi para carry, ele foi para o carrego. Isso se deve a rolagens de posição também, mas ele não foi para o carrego só no primeiro vencimento. Na sexta-feira, nesse momento que eu tirei o print, ele foi para o carry nos próximos três vencimentos. Ficando flat no quarto e aí sim voltando para a inversão. Pontos importantes aqui: o mercado pode estar olhando no curto prazo que há um equilíbrio entre a oferta e a demanda, sai a pressão de alta que havia devido à restrição de oferta. Só que isso é no curto prazo. Uma notícia que tem hoje é, aqui na capa da Reuters é que a Europa está Vai começar a intensificar as compras de diesel da Rússia, porque em fevereiro passa a vigorar uma medida de proibição de compra de derivados de petróleo. Então, eles estão intensificando para fazer um estoque, porque não há uma outra alternativa no curto prazo. Então, você tem que abastecer o seu estoque, usar esse estoque durante o um período, enquanto você corre de alguém que tenha esses derivados para poder abastecer a Europa. Então, no médio prazo, eu acho que pode acontecer aquilo que nós vamos conversando aqui. A gente pode ter um movimento de alta no petróleo no começo do ano, que seria o fundo sazonal de baixa, já que o consumo do retinóio e do gasóleo ele se intensifica agora no final do ano. Então, no momento que os preços deveriam sazonalmente começar a cair, eles podem sustentar e até mesmo subir porque os estoques de petróleo estão nos níveis mais baixos sazonalmente dos últimos 20 anos. Isso quer dizer que nesse período que onde o estoque deveria estar sendo feito, principalmente de óleo de aquecimento, não está conseguindo ser feito. E ele está extremamente baixo. Janeiro, fevereiro, março é o pico de consumo. A demanda se apresenta no final de ano, outubro, novembro e dezembro, puxa os preços desses derivados, consome-se janeiro, fevereiro e março, o preço cai até abril, em abril ele começa um movimento de alta, porque você tem que fazer estoque de gasolina para os feriados, é, para as férias de verão que acontece em julho. Só que os estoques estão sazonalmente muito baixos. Então, no período de consumo, a gente não vai ter esses derivados disponíveis. Ou a quantidade que vai estar disponível é mais baixa do que deveria estar. Isso pode sustentar os preços e até mesmo fazer voltar a subir. Então, é a expectativa que eu tenho também. Se a China resolve parte desse lockdown é, lá agora. Na próxima semana que está se iniciando hoje, nesta semana, na verdade, é na próxima. A gente tem uma um novo normalização nos casos de Covid. A gente pode ver também a commodity subindo. O minério de ferro também está sendo atingida por essa questão de lockdown. Ele subiu ali três semanas, chegou a máximas de cinco semanas ali com o um rally, e hoje ele está caindo, né? Então, o vencimento. Dezembro, aqui uma queda de 0,33%, mas os outros vencimentos estão caindo mais do que os vencimentos mais curtos. Nós temos quedas aqui de 2, 2,5%, 2,54%. Então, isso daqui vai ser muito provavelmente negativo para a Vale. A Vale, que na sexta-feira, fechou com uma queda de 2,73%, a Petrobras, fechou com uma queda de 1,69%. Problemas que podem afetar ainda mais a Petrobras. Também na capa da Notícias da Reuters aqui para a América Latina, que Lula começa as entrevistas para o novo presidente da empresa, quem que vai assumir a presidência da empresa a partir de janeiro de 2021. E essa matéria fala que, pelo que tem sido conversado até agora nos bastidores e fontes e tudo mais... Ele vai realmente colocar para o novo presidente que reduza o pagamento de dividendos e faça mais investimentos em fontes alternativas de energia, não em petróleo, seguindo o que a Shell, o que a BP tem feito também. Alguns nomes chegam a ser um pouco assustadores, como é o caso do Rui Costa. Ele está sendo cotado para assumir a presidência da Petrobras. Isso o mercado não vai receber muito bem. É um nome como Rui Costa, como presidente da Petrobras. Outra notícia é essa daqui: ó. gasolina pode voltar ao patamar de R$ 7,00 em janeiro. Então, há aquela desoneração dos impostos que foi colocado. É, no fim de julho, se eu não me engano, é, desse ano, fez os preços reduzirem é, bastante e agora já começa a rolar burburinhos no mercado que estes impostos retornarão a partir de janeiro. Eles voltando a partir de janeiro, a gente vai ver um aumento no combustível. Aumentou o combustível, toda uma cadeia de aumentos. É, vai vir pela frente, porque o custo de transporte vai acabar aumentando. Como que está a Abicom hoje? A Abicon não pode estar muito defasada, o Cabral já mostrou ali no 710, porque o petróleo caiu bastante, mas nós teríamos que fazer um reajuste no diesel de 28 centavos, seis centavos, e na gasolina poderia ter uma redução de 3%, 0,8 centavos. Não vou mexer, eu acho pouco provável que haja alguma alteração muito forte nos preços de combustíveis agora, a partir aqui desse finalzinho de novembro do próximo mês, mas janeiro há um risco grande no mercado da gente ter um reajuste no preço dos combustíveis com impostos voltando a incidir. Então isso afeta também a gasolina, a diesel e afeta o etanol que também teve esta, esta redução. Ainda no campo do no campo do petróleo, antes da gente partir para as notícias das commodities agrícolas, a, a China ela se tornou, a Índia se tornou maior comprador de petróleo da, da Rússia. A China é o segundo maior comprador de petróleo é, da Rússia, mas há um aumento muito expressivo nas compras de petróleo pela China e pela Índia. A, a, China, a Rússia agora é o segundo maior, 16% de aumento, logo atrás da Arábia Saudita. Então, a Arábia Saudita oferece, ofereceu aqui 7 milhões. De barris por dia, a Rússia 7,7 milhões é um aumento muito, muito grande. Realmente, isso se deve ao prêmio mais barato, né? Nós temos o derivativo na bolsa, mas no mercado físico, a gente já sabe que o preço da bolsa é um referencial há mais um prêmio de exportação. Petróleo russo com um prêmio mais barato para atrair a demanda fomentou as exportações para a Índia que luta. Contra a inflação aí, há bastante tempo, a, a Índia, que é dependente, 80% de compras no mercado internacional do petróleo, que tem que comprar muito óleos vegetais é, também, até mudou a política de etanol por lá para tentar conter, conter o aumento de preços, se tornou maior. E a China também está dobrando as exportações de derivados de petróleo. Então, ela dobrou, no caso do diesel, que é o, o combustível que está com restrição de oferta nesse momento globalmente, a China dobrou as suas exportações de diesel, mesmo assim os preços não caem e ela reduziu as importações de LNG, gás é, natural liquefeito. Agora, sim, para as commodities agrícolas, o café hoje está operando misto, ele já teve operando com baixo, já esteve operando com queda. Esse daqui já está indo para o, as opções, já estão indo para o vencimento. Daqui a pouquinho vencem os contratos futuros, trabalhando na faixa de 150 a 155 centavos de dólar por librar peso. A gente já vê que a, que a curva realmente confirmou o carry. É, no café, ou seja, não há mais preocupação no mercado com relação à oferta e à demanda, aparentemente está equilibrada nesse momento está flete a curva aqui e ela já vai para o carry e a queda do café foi realmente bem expressiva é, possivelmente esses preços aqui devam ficar na normalidade aí até a próxima temporada o vencimento de setembro de 2023 156 centavos de dólar por libra peso uma queda de 0,10% no dia de hoje esse movimento aqui, se ele continuar durante o dia, continuar durante a semana, ele vai voltar a inverter o mercado no curto prazo. Ou seja, ele pode fazer esses vencimentos mais curtos serem cotados mais altos do que os vencimentos mais longos. Mas eu acredito que isso é um movimento de curto prazo, é um movimento de transição também. A alta do dólar DX acaba pressionando as commodities, subindo 0,78 hoje a 107,79 pontos. Teve um discurso que o Cabral mostrou na 710 de algum membro lá do Fed falando que pode aumentar ou quer aumentar 75 pontos nessa reunião no começo do próximo mês. Em vez de aumentar 50 e 25, já manda 75 pontos. Isso pode puxar o dólar de X e acaba sendo prejudicial para as commodities, e nós vamos ver já já a posição com relação ao CFTC. Trigo caindo 0,78, já abaixo de 8 dólares o bucha no vencimento mais curto. Vencimento maio, 0,85% de alta, 8 dólares e 15. Milho caindo 0,64 a 6,63. O dezembro e 666, o vencimento março, 0,52. Aqui tem influência da alta do DX, mas há influência também na extensão do acordo é, lá no Mar Negro por mais 120 dias. Então, isso continuará colocando produtos da Rússia e da Ucrânia no mercado de uma maneira é, rotineira, o fluxo continuará a fluir, tira parcialmente as preocupações de curto prazo. Porém, esse final de semana saiu uma notícia que eu não consegui localizar aqui agora: que grande parte do milho que é lá da Ucrânia não vai ser colhido. Os produtores vão tentar deixar ele hibernando. Para colher um pouquinho mais à frente. Talvez não dê certo. Mas está faltando gasolina e faltando diesel né, no mercado doméstico ucraniano e eles não conseguem abastecer o mercado para poder alimentar as colhedoras, as colheitadeiras, para fazer o trabalho de campo. Então a gente pode ter uma nova redução na oferta, principalmente de milho vindo lá da Ucrânia. A soja caindo 0,23%. O óleo de soja vai acompanhar os preços do petróleo também. Farelo caindo 0,30% e a, o grão de soja, consequentemente, caindo também. Janeiro a 14 dólares e 22, 0,42% de alta. A China ela reduziu as importações de soja do Brasil aqui a notícia agora no mês de outubro, uma queda de 15% em relação ao último ano, mas o último ano a gente viu uma demanda muito forte da China, a gente já tinha uma expectativa de que os preços iriam, que a demanda, desculpa, iria cair essa temporada, e isso se confirmou. E a queda não foi só de soja brasileira, foi uma queda de soja norte-americana também. Então a China lá reduziu as suas compras é realmente esse ano, conforme o esperado. É uma boa notícia para o futuro, uma má notícia agora no curto prazo. Por quê? Vamos trazer o mapa das importações aqui, o, o fluxo de importações. Então, a gente vê aqui do Brasil, que realmente esse ano foi uma demanda muito mais fraca de importação pela China. A gente teve dois anos, 2020 e 2021. Com um fluxo é, bem forte. 2020, nós tivemos a pandemia. É, Estou tô, tô até fazendo um estudo, que eu vou fazer uma palestra agora na quarta-feira. Ah, em março, que foi decretado pela OMS é, o Covid como pandemia. Dia 12 de dezembro de 2019 foi quando a China reportou os primeiros casos de falta de ar e febre, sintomas similares à pneumonia por lá. Em, já em finalzinho de dezembro já havia já alguns lockdowns na China e começo de 2020 fechou basicamente parou o mundo nesse parar o mundo quando o mercado que fechou primeiro na China depois fechou a Europa depois fechou as Américas a China reabriu antes. Quando ela reabriu, é, o medo de ficar sem alimentos fez com que o país acelerasse muito as compras e nós vimos esse movimento acontecendo. Houve uma demanda muito forte se apresentando. Soja bateu recorde. Foi em março que a soja bateu 100 reais no Brasil pela primeira vez. Eu até tenho esse vídeo. Da soja sendo negociada na pedra, numa cooperativa aqui no Paraná, 102 reais, primeira vez na história desse valor. E 2021 também houve um fluxo muito forte. E agora ela já pode voltar basicamente a mesma média que foi em 2019, 2018, 2017. Nos Estados Unidos, esse movimento foi muito parecido. Ela, apesar de aqui, de no mês de dezembro de 2021, ter tido o mesmo volume. Que houve no ano passado, a gente viu que o volume caiu. Então, juntando Brasil e Estados Unidos, a gente vê até a sazonalidade bem expressa aqui no gráfico, né? Quando que as exportações brasileiras são fortes, é quando entra a safra, começa em março, abril e vai até o mês de outubro. Outubro já tem soja americana, que é quando começa o grande fluxo. Então, nesse momento, nós já começamos a ver uma redução das compras dos Estados Unidos, indo, vindo para o Brasil. E esse ano nós vamos ter uma super safra no Brasil, então tem que ficar ligado com relação aos prêmios de exportação. Esse é o movimento do prêmio de exportação para embarque em março. Você vê que ele atingiu aqui 70 dólares, é, 60, dólar, 60 centavos de dólar por bushel. Acima de Chicago, nesse momento está dia 31, e nós não estamos falando de seis meses atrás. A gente está falando que as cotações estiveram nesse patamar de preços aqui a agora no finalzinho do mês de outubro há duas semanas atrás, ou seja, há duas semanas atrás você que é produtor tivesse comercializado soja para exportação para entrega entre março e abril o teu prêmio seria 69, se você 58 desculpe, se você for negociar hoje esse prêmio está em 31 e isso é devido realmente à sazonalidade dos preços agora quando nós vamos olhar daí os fundamentos e ver que essa redução de importações na China, o que, que ela fez? Ela deixou os estoques chineses muito baixos. Então, você vê que essa linha cinza, deixa eu ver se eu consigo ampliar para ficar mais fácil, eles estão sazonalmente extremamente baixos, que é essa linha laranja aqui. Deixa eu engrossar a linha, fica mais fácil para visualizar. Aqui, ó. Esses são os estoques chineses, então veja que eles estão realmente muito, muito baixos. Ano passado já estava baixo que essa linha roxa aqui, essa linha verde em 2020, ou seja, em 2020 a China ela estendeu, aumentou as compras, formou estoque, consumiu em 2021 porque o preço estava muito alto e a demanda caiu. A demanda no mercado interno caiu e agora os estoques estão muito baixos. Então, ela vai precisar comprar se a demanda se mantiver no mínimo estável e a expectativa é que aumente para esse próximo ano, porque a China está tentando incentivar a sua economia. A gente veja uma demanda se apresentando de principalmente para a soja brasileira. Por enquanto, a China está atrasando as compras, esperando que a nossa safra chegue ao mercado para poder comprar uma soja mais barata, porque teremos uma, uma oferta muito grande, os prêmios vão cair. Como nos Estados Unidos o balanço é apertado, lá o estoque nosso não influencia no estoque doméstico norte-americano e lá vai haver uma queda, a gente pode ver uma sustentação nos preços da soja. Eu tenho um viés de baixa para o final do próximo ano. Eu acho que no início do próximo ano a gente pode ter uma sustentação com viés de alta para Bolsa de cargo, mas o prêmio aqui no Brasil ele vai derreter. Qual que vai ser o fiel da balança? Vai derreter? Não, pode derreter. Qual que vai ser o fiel da balança para os preços? O dólar. O dólar é o que pode realmente ou derrubar os preços ou manter os preços nos patamares que nós estamos agora 190, 189. 191 nos portos aqui do Brasil. É, por quê? Porque se vier uma política fiscal, como o Lula fez nos discursos no início da semana passada, o dólar se mantém em patamares bem elevados. Não sei até que altura que ele pode ir, mas ele se mantendo em patamares elevados, ele segura a cotação. Do contrário, se a carta publicada lá, como se quase que um ultimato lá que veio do... De alguns pais do plano do plano real fizeram efeito e vieram uma política fiscal mais responsável, a gente pode ver a taxa de câmbio caindo e isso vai elevar o preço da saca de soja, da saca de milho junto. Então aqui vai ser o fiel e a gente vê qual foi a volatilidade desde o final das eleições: né? ele chegou a tocar a R$ 5,02, chegou a tocar em R$ 5,55. Então, 50 centavos e um pouco mais de duas semanas de oscilação. Miro aqui na B3, fechou sexta-feira com alta de 1,41 e o boi, alta de 1,26. Então, o boi a gente esperava um aumento no consumo devido à Copa do Mundo. Nessa né? semana, quinta-feira, já tem o primeiro jogo do Brasil. A esperança no mercado doméstico é que realmente aumente o, o consumo e acabe sustentando os preços, já que as exportações caíram. Por, o que, que é o outro destaque? Que os fundos começaram a cortar posições. Vamos começar pela soja. A gente vai ver que os fundos já começam a cortar algumas posições em commodities. Então, na soja, nesta semana, o corte foi de 10.900 contratos. Eles mantêm-se em posições compradas de 92 mil contratos. É uma posição sazonalmente muito alta ainda. A gente vê aqui a pontinha das posições longas dos fundos eh, na soja. No milho, eles cortaram, fizeram uma, uma queda um pouquinho maior nas cotações de milho. 60 mil contratos foram cortados na última semana, mas mesmo assim a posição é 176 mil lotes. Então, é uma posição bem expressiva ainda no milho. Voltando para a Argentina, já que nós estamos falando de soja... A Argentina, que conseguiu encher o, a sua reserva cambial depois daquela medida do dólar soja, que vigorou em setembro, acelerou muito as exportações, ela está considerando restabelecer de volta a moeda o dólar soja para tentar fomentar as exportações, entrando dólares na sua conta. O problema é que ela terá que mexer nas cotas de exportação também porque as cotas já estão muito próximas do teto. Então, a venda já foi realizada já no passado. Como houve essa ultra desvalorização da moeda lá, o produtor sai das vendas, o comerciante usou grande parte da lavoura, vai manter o estoque que é associado à moeda dólar. Então, a Argentina, para voltar a fomentar essas exportações, ela está estudando voltar mais uma paridade. Eu já não sei quantas paridades de moeda tem na Argentina. Mas eu sei que não é uma, duas, três ou quatro. Acho que são umas oito ou nove paridades. Então, talvez a gente tenha mais uma paridade. Voltando para o CFTC, no café, os gerentes de dinheiro, os especuladores, eles já estão short, já nas cotações. 18 mil contratos na posição vendida. Então, eles aumentaram a posição vendida na última semana em 4 mil contratos. E agora já estão com 18 mil contratos short vendidos é, já nas posições. Então, deixa eu ampliar o gráfico aqui para vocês verem. Não é a maior posição vendida. Em 2018 e 2017, a gente já teve posições vendidas maiores, mas dos últimos é, quatro anos, é a maior posição vendida. Short no café. Isso mostra que o sentimento do mercado é por um reequilíbrio entre a oferta e a demanda com viés de queda. Lembrando que posições de fundos mostram o sentimento do mercado agora. Semana que vem, ou essa semana, eles podem ir lá e comprar mais 10 mil lotes, podem vir comprar 20 mil lotes e volta para a posição. Long. Mas por enquanto o mercado está vendendo, porque acredita que o balanço entre a oferta e a demanda estará adequado para a próxima temporada, com viés de queda. Então vamos apostar na queda e é isso que eles estão fazendo neste, neste momento. Ok, então o açúcar hoje caindo um pouquinho, mas petróleo caindo também 0,70, 19 centavos de dólar por libra-peso. Eu acho que essas são as principais notícias de hoje. Não vi nenhuma outra notícia que seja muito, muito expressiva realmente. Vamos dar uma olhadinha só no clima, então. Já que a gente tem aí um minutinho antes de responder as perguntas, esse aqui são os mapas de anomalia de precipitação para os próximos cinco dias. A gente vê que o clima na Argentina Paraguai e o oeste aqui do Brasil, ele volta a ficar seco né, nos próximos cinco dias. Ambos os modelos climáticos mostram essa condição na Argentina, mas esses modelos aqui, que é o europeu, já mostra uma certa umidade no Rio Grande do Sul e Santa Catarina. O Paraná, que teve excesso de chuvas aqui, ele mostra um clima mais seco, realmente isso pode favorecer as lavouras. Para seis a dez dias, a gente vê o sistema mudando um pouquinho na Argentina. E aqui no Brasil ele continua a mesma coisa. É, para. Oh, cadê aqui? 6 a 10 dias, 6 a 10 dias, 11 a 15 dias a gente já vê o mesmo modelo, né? A gente vê umas chuvas vindo para o nordeste e norte do Brasil e uma restrição de chuvas aqui, já mudando o clima. Isso passa a ser favorável nessa altura do campeonato para as lavouras. Então tudo se encaminha realmente para uma lavoura muito forte aqui no Brasil. Ma, provavelmente acima de 150 milhões de toneladas, ok? Então, vamos dar uma olhada nas perguntas, pelo que eu vi aqui. Antes disso, vamos dar uma olhada no like. O pessoal tem que ajudar é, realmente no like aí. Vamos ver. Bom dia, bom dia, bom dia. O som já foi arrumado. Uma camisa dessa vale 42% do valor do meu apartamento. Tá mal do apartamento, hein, Cabral? Os lockdowns também derrubam a cotação de soja? Não necessariamente, porque o lockdown ele pode derrubar óleo de soja. E aí talvez o óleo de soja já derrube o, o, o grão por lá. Agora, dependendo ó, o, o quanto que cresça esse lockdown, aí sim a gente pode ver os preços caindo. O Alexandre Cabral nunca responde as minhas perguntas. Aí é o Cabral. Me cobra amanhã. Galera, como estão os portos? Filas? Não, tá normal. Não tem paralisação de caminhoneiros. Eu fiz uma enquete no Twitter... Também na última sexta-feira lá, e mostrou que não há paralisações, realmente não há greve acontecendo. Consegue olhar a evolução da Bolsa Argentina após a vitória da esquerda de Macri? A gente vê amanhã a Bolsa da Argentina. Aí eu não falo de Bolsa aqui, né? teria que ver com, com outro. Vai acontecer um desenlace bastante forte na nação, diz o ministro do DCU. Ouçam o áudio, já tem que dar uma olhadinha. Como está chegada a saída de fertilizantes nos potes? Está normal, tudo normal. Não há nenhum problema com relação a, a fluxo, nem nada. Então, é aqui na BMC diz que a imagem está congelada. Então, aí o Júnior dá uma olhadinha. Então, é isso aí, pessoal. Obrigado a todos. Fique agora com o pré-marketing aqui. Qual plataforma se usa para comprar commodities? O Wacom da Refinitiv e o Commodity View da bar chart. Então, é isso, pessoal, voltamos amanhã no Bom Dia Commodities. Tchau. BMC, informação...